com a equipe da PBSF, além de mim, Dr. Gabriel Variani, presidente da PBSF, e Dr. Alexandre Neto, que é vice-presidente da PBSF. Vamos começar, então, com a discussão de caso. Doutora Gabriela, à vontade. Oi, gente, tudo bem? Boa noite. Nós do Team Core estamos muito felizes de estar compartilhando essa atividade com o pessoal do PBSF. E hoje vamos tratar uma modalidade, discutir um pouco no caso. Sinta-se à vontade de fazer comentários, de perguntar. Tentamos ser mais simples para poder estimular essa discussão. Então, aqui é um recém-nascido com 36 horas de vida. Ele está no berçário, ele já estava prestes à alta, já estava fazendo a última avaliação, e o neonatologista ele auscultou o sopro e ele pede um ecocardiograma antes da alta. Aí esse ecocardiograma é feito. E aí, o único achado que a gente teve na realização desse ecocardiograma foi a evidência desse forame oval patente. Então, aí surgem várias perguntas. Posso dar alta? O que eu faço? Quais são as questões? E aí, a primeira coisa que a gente queria comentar é que, de fato, o forame oval, ele não sopra. A gente não vai ouvir nenhum tipo de ausculta, seja nesse momento, com um paciente latente, adolescente, adulto, o forame oval, ele não tem sopro. E aí eu queria ver se alguém queria comentar o que quem achava, por que isso não acontecia, se de fato o paciente tinha um sopro, quais seriam as possíveis causas desse sopro nesse momento, né? Depois que a gente já fez essa afirmação de que o forame oval ele não causa sopro. Primeiro, uma dúvida, assim, não sopra em nenhuma situação, né? Então, assim, mesmo quando tem uma pressão pulmonar mais alta, quando tem alguma condição patológica, assim, esse tipo de comunicação não sopra. Não. Aí o sopro seria por outro motivo. Por exemplo, você está falando de um caso na hipertensão pulmonar. Aí seria pela insuficiência pulmonar, pela insuficiência tricúspide, ou uma segunda bolha hiperfonética. Mas o forame oval, como tal, ele não causa sopro. Nem conforme o tamanho dele? Se é um pouco mais restritivo, um forame... Eu estou falando aqui, estou vendo a visão sempre do neonatologista. Sim, essa ideia de que talvez ele seja mais restritivo, ele seja menor, ou quando você tem muito um forame oval muito grande, talvez tenha um turbilhonamento maior e não sopra. Na verdade, isso é um pouco controverso quando a gente mede o forame oval, porque, na verdade, o forame oval não tem uma medida, é uma lâmina que ele tem um deslocamento e, algumas vezes, você, dependendo de quanto é a expulsão, você pode fazer uma predição de que ele vai causar alguma alteração neurológica na vida adulta. Na pediátrica, a gente não tem isso. Então, quando é um defeito como tal, que você consegue medir, que você tem uma ausência do septo interventricular, aí já não é um forame oval, é uma comunicação interatrial. E aí também, as comunicações interatriais como tal, elas não causam sopro. A segunda bula, ela desdobra, e o sopro, devido ao fluxo pulmonar aumentado, mas não pela própria comunicação interatrial. E por que isso acontece tanto no FOP como na comunicação interatrial? E que a gente tem que lembrar que o sopro ele acontece por algum turbilhonamento sanguíneo, seja por estenose, seja por insuficiência, seja pela passagem de fluxo sanguíneo por uma comunicação e pelo diferencial de pressão entre uma comunicação e outra. Então, vamos imaginar. Entre o ventrículo, a diferença de pressão é muito alta. Então, quando o sangue passa por meio de algum buraco entre o ventrículo, é como se fosse um rio. O som ele é bem nítido, né? Porque tem uma diferença de pressão entre o ventrículo esquerdo e o direito. Entre o átrio direito e o átrio esquerdo, a diferença de pressão é muito, muito discreta, de 2, 3 milímetros de mercúrio. Então, não tem
fisiopatologicamente alguma coisa que gere um som nesse local. E o forame oval, como eu comentei, é uma coisa pequena, ele não tem um diferencial de centro errado, então não vou ter sopro em nenhuma situação. É por isso que aí não depende desse tamanho, no caso, né? Tipo, ah, é restritiva, não é, não interessa. As cavidades ali entre o ato direito e o ato esquerdo, eles são sempre, vão ter sempre mais ou menos aquela mesma pressão. E aí também não depende dessa pressão pulmonar. Vai agir em outras, sim, tipo no ventrículo, na pressão da artéria pulmonar mesmo, mas os átrios vão continuar mais ou menos com aquela mesma pressão. Sim. E mesmo que aumente, né, que mude alguma patologia que aumente essa pressão do átrio direito ou do átrio esquerdo, não vai ser a ponto de deixar esse gradiente muito elevado, né, esse diferencial de pressão entre, o átrio, entre um lado e o outro. Então, por isso que independente do tamanho, seja um FOP ou seja uma CIA, a gente não vai ter sopro. A gente realmente vai ter sopros de consequências do que isso vai, tipo, vai levar, né? Vai acarretar. Tá ótimo, acho que ficou super claro. E assim seguimos com o mistério, né? Porque assim, é, uma vez que o eco viu só o forame oval, tá bom, mas eu continuo tendo um sopro. Sim. Ou seja, o neonatologista segue com a batata quente na mão, né? Então assim, essa criança tem um sopro e o eco não resolveu o meu problema. Então assim, quais são as possibilidades de diagnóstico para esse sopro, já que com o coração está tudo bem? Sim. Então, assim, vamos lembrar que a frequência cardíaca do neonato, ela é tipo 130, 140, 150. Então, a abertura e fechamento das válvulas, eles vão ter um som. O som da passagem do fluxo sanguíneo, ele vai ser muito mais audível do que alguém que tem uma frequência de 80 ou 90 como o da gente. Então, algumas vezes é um sopro funcional, um sopro inocente, que a gente fala, que em 70% das crianças é um achado muito comum e que se vê exacerbado em situações onde a frequência cardíaca está mais aumentada. Febre, o próprio neonato chora, 140, sobe para 150, 160, é normal, e aí a gente consegue ter esse som. Então, a primeira hipótese seria isso, um sopro inocente. Mas algumas vezes a gente pode ter outras lesões, outros rachados. Lesões não, outros rachados no ecocardiograma que são fisiológicos no período neonatal e que podem causar esse tipo de alteração na ausculta. Mas eu vou falar, 95% dos casos é por conta desse sopro funcional, porque a gente consegue ouvir melhor a insuficiência tricúspide e a pulmonar. Aí acho que depois a gente colocou uma imagem, algumas vezes também pode ser secundário uma estenose relativa das artérias pulmonares. Né? E aí eu queria só sinalizar aqui que quando que a gente realmente fica preocupado com o forame oval. E quando a direção do fluxo sanguíneo é o normal, é como eu mostrei nesse eco, era que é de esquerda a direita, ou seja, que a pressão do lado esquerdo é maior que o direito. Mas se o shunt é bidirecional ou é o direito e esquerdo, tem que ser um sinal de alerta para pensar em cardiopatia como TGA, como drenagem anômala, como atresia tricúspide ou a própria hipertensão pulmonar. E uma dúvida muito grande é quando que fecha, o que, que a gente faz? Porque a dúvida é isso, o que, que vocês falam com a família? O que, que vocês conversam? Depois que você falou, tem um sopro e agora vou mandar para casa. A família fica toda assim, alarmada. E aí a gente tem que explicar que, em geral, a função completa dessas lâminas, que era uma estrutura essencial na vida fetal, geralmente acontece em torno de 2 anos, e pode demorar até 2 anos. Então, e que 20 a 25% da população mundial, eles permanecem com o forame oval aberto. Então, tem muita gente que morre com isso e não por isso. Então, isso é importante a gente sinalizar. E aí tem alguns fatores de risco, que se sabem que fazem que o forame oval não feche, pode colocar aí, né? Eles estudaram, fizeram um trabalho, fizeram um Doppler para ver o que, que acontecia, e aí se demonstrou que tem uma maior incidência no sexo feminino, acho que pode colocar, né? E tem uma relação familiar também, aproximadamente, se meu irmão tem FOP, eu tenho 60% de chance também de permanecer com o forame oval. Acho que depois a gente... Se quiser falar alguma coisa, vai, né? Eu queria só aproveitar esse caso porque ele quebra alguns paradigmas aí, né? Da interface entre o neo e o cardiologista, né? Essa questão do sopro, só para voltar com esse mesmo caso, a gente aqui não especificou o tipo de sopro exatamente, a gente não entrou nesse detalhamento,
Mas isso também é muito importante. Obviamente, o cardiologista vai certificar que esse sopro ele tem todas as características de ser um sopro funcional, inocente ou fisiológico. Vai ser um sopro sistólico, extremamente suave, aquele que algumas pessoas ouvem, outras nem tanto, aquelas pessoas que têm um esteto melhor acabam ouvindo, as outras pessoas que fazem aquele exame mais rápido acabam não ouvindo. Então, essa é a característica desse tipo de sopro normal do neonato. E é muito importante o que a Gabi colocou, que 70% desses neonatos têm esse sopro. Ou seja, o normal é a gente encontrar um bebê com sopro. Uhum. Então, isso é o mais comum, né? E a gente não precisa ficar tão angustiado quando esse sopro preenche essas características de benignidade. Quando é um sopro, evidentemente, sistólico, e aqui a dica é palpar o pulsinho do bebê junto com a ausculta, né? Que isso vai ser compatível, vai ser concomitante, né? O sopro com a pulsação. O sopro não é diastólico e não é aquele sopro que às vezes você não precisa encostar o esteto no bebê para ouvir. Então, sopros muito rudes, muito grosseiros, muito audíveis, obviamente, não são normais. Se radiam precisa também, isso, né? Tem que lembrar que esse normalmente ele é só miolocalizado ali, exato, aqueles que você tem radiação para outros focos e tudo, então também já chama já um pouco a atenção de que você tem que ficar mais atento, que pode ter, aí sim pode ter alguma patologia associada. Vendo de novo o lado do neonatologista, uhum, todo e qualquer sopro no alojamento, como no caso desse, eu escutei um sopro, eu preciso, então, que tenha essas características que o Wagner comentou, esse histórico, enfim, não é rude, mas é um sopro que eu escutei, eu preciso pedir eco para todas as crianças no alojamento? Então, não tem muito consenso nisso, mas na última recomendação da Sociedade Brasileira, ele fala que sim. Teve aí, inclusive, eu procurei vários trabalhos, porque algumas eu falo, puxa, vou ter que fazer com todo mundo. Mas ele tem vários trabalhos na Índia, assim, em países que são, tipo, que é mais difícil de terem eco. Eles encontraram que paciente com sopro, sem nenhum outro sintoma, um 15% podiam ter uma cardiopatia que poderia ser diagnosticada. Eu acho que é importante também juntar com a clínica, a característica do sopro, o teto do coraçãozinho, se não tem nenhuma outra coisa. Agora, você pode ser uma CIV, nada vai acontecer se o bebê tem uma CIV, você diagnostica depois, né? O mais importante é diagnosticar a cardiopatia canal dependente, que coloque em risco a vida do bebê. Mas, de fato, em teoria, pelas últimas recomendações, se ouvir o sopro de características patológicas, seria sim para solicitar ela. Eu tenho uma pergunta nesse sentido. Se eu tenho um bebê com teste do coraçãozinho negativo, né? Tá tudo normal, mas ele tem esse sopro e o meu serviço, ele tá com dificuldade, não vai conseguir dar alta para esse bebê que teria alta em 48 horas, por exemplo. Eu posso encaminhar para fazer o eco ambulatorialmente? Pode. Se você tem um eco fácil, né, um serviço aqui em São Paulo, você pode me ligar e eu vou demorar 2-3 horas, ok. Mas se você vai demorar 3 dias para dar alta esse bebê e o teste de coraçãozinho normal, isso é o que eu quero falar. Vamos supor, uma CIV, um defeito de septo pequeno, não está causando repercussão, você fala para a família, olha, marca daqui 1-2 semanas, vai avaliar o pediatra, vai avaliar também. A preocupação sempre tem que ser em cardiopatia que coloque em risco a vida do bebê. E essa, assim, geralmente não vai ser o caso. Então, isso que a gente tem que sempre pensar e focar. Eu acho que aí entra exatamente a importância do teste do coraçãozinho, né? Ele veio exatamente para... A gente sabe que a dificuldade de ter a disponibilidade de um ecocardiografista, assim, tipo, na urgência ou tipo, a qualquer momento, até não precisa nem ser na urgência, mas como a Gabi falou, com uma disponibilidade de 2-3 horas, ou até tipo, no mesmo dia ou no dia seguinte. E isso, tipo, Brasil afora. Então, o teste do coraçãozinho, ele chega exatamente para poder triar aqueles pacientes em que, não, esse você não pode dar alta sem um ecocardiograma, porque esse corre o risco de você ter uma cardiopatia grave, canal dependente, né, como a Gabi comentou, e que aí sim vai fazer diferença se você perder tempo no diagnóstico. Então, se você tem apenas essas características de um sopro inocente, fisiológico, e você não tem eco naquele momento, tipo, tudo bem, essa criança não vai ir com o teste do coraçãozinho normal, né?
tudo bem, essa criança não vai descompensar, não vai ter nenhum risco de vida se, ao aguardar 2, 3 dias ou uma semana para poder fazer. Claro que tem que também só deixar vinculada ali para ter um acompanhamento com esse cardiologista, porque é importante fazer o diagnóstico de qualquer forma. Acho que, para finalizar, é muito importante a gente não vitimizar o sopro, né? Transformar o sopro numa doença, não penalizar, melhor dizendo, né? O sopro. Não transformar o sopro num monstro e fazer a família acreditar que a criança tem uma doença porque ela tem um sopro. Porque isso não é verdade, o sopro não é doença, é só uma característica, né, de passagem de sangue ali pelas estruturas. Então, uma pessoa com um coração completamente normal, ela pode ter sopro, e uma criança com cardiopatia extremamente grave pode não ter nenhum sopro. Então, fazer essa relação direta com o sopro e a cardiopatia é perigoso. Então, a gente não recomenda, enquanto especialista, que o profissional que está lá no berçário, na UTI neonatal, faça também essa relação para ele ou para a família. E uma outra coisa é que o sopro não é o único parâmetro que você vai avaliar, como a gente tem comentado aqui, né? A criança vai te dar muitos outros sinais clínicos de que ela está bem ou ela não está bem, né? Além do próprio teste do coraçãozinho, que é uma triagem excepcional, para você decidir se você mantém essa criança internada em observação ou se ela precisa de um exame complementar antes ou após a alta. Gente, só para, acho que, terminar esse caso, mais uma questãozinha, assim, é que esse caso mesmo que a gente está falando, né, assim, o bebê que tem um eco, que é um forame oval patente, que tem uma ausculta de um sopro, que tem características inocentes, e aí, eu dou alta e ele precisa ser encaminhado ao cardiopediatra, ou eu dou alta e quando que ele vai repetir o eco? Eu preciso repetir esse eco para ver se esse canal fechou? Né? Eu morro com essa informação, como que a gente segue esse bebê depois? Então, eu até coloquei, se você quiser passar aí, que eu coloquei o quadrinho, especificamente falando sobre quais são as recomendações oficiais em relação se eu preciso repetir ou não o eco com o paciente, que essa é a dúvida. Repete, só para, desculpa cortar, mas é que a Fernanda Vila também perguntou, e acho que aqui cabe, você vai falar, Gabi, se vocês fazem eco de triagem, então, repetir e triar antes, desculpa, mas só para você tentar pensar assim. Na verdade, vamos supor, se esse caso, se o paciente é só um forame oval, pode pôr a outra, que a recomendação. Mas como triagem independente do teste do coração, se você tem, acho que essa é a pergunta. Teste de triagem, oxímetro de pulso, teste do coração, ela completou aqui, mas acho que seria só se. Se tiver alterado, sim. Que faz parte do teste do coraçãozinho, sim. Na verdade. Se tiver alterado, a gente faz, repassa. Aí mandou alta, né? Aí mandou alta. Talvez essa foi a pergunta, né? Porque você põe alta, se. Aí tem total indicação de fazer eco, você tem que esperar um dia, mas a criança tem que ficar, porque aí tem um risco de ter uma cardiopatia canal dependente, que não descompensou porque o canal deve estar aberto, mas aí, quando ele for embora, tem risco de ter uma complicação grave. Então, esse aí, sim, de fato, tem indicação formal. Acho que a gente tem um fluxograma aí do... A gente colocou depois, já mostramos. E aqui, só para vocês verem, né, que enquanto o forame oval, né, esse aqui é são as recomendações da American Heart Association, eles colocam, você vê esse R e em vermelho, é que eles não recomendam repetir o eco. Até porque a gente, vamos supor, algumas vezes eu vejo, passaram 3 meses, repetiu o eco, e o forame oval ainda está aberto, e sua conduta vai se manter. E eu, como eu comentei, a gente dá até 2 anos para acontecer esse fechamento. Vamos lá, se não acontecer esse fechamento, a gente vai fazer o quê? É a mesma conduta hoje, amanhã, com 3 meses, com 1 ano, com 2 anos. Eu sei que gera angústia, porque a gente quer, e a família quer, lá, ecocardiograma normal. Mas por isso que a gente tem que explicar que 20, 25% da população mundial pode ficar com o forame aberto. Então, a recomendação oficial é não repetir, se for só um forame oval. Isso aí só para mostrar que algumas vezes o sopro pode ser esse sopro inocente, mas também que pode ser por essa estenose relativa das artérias pulmonares, a pouco fechamento do canal arterial, que também pode causar esse sopro
sintólico, adjetivo, geralmente com uma intensidade baixa, de 1 a 2 cruzes, e que também é um achado fisiológico, que a tendência vai ser melhorar. Mas nesse caso aí, sim, a gente recomenda repetir uns 3 meses depois. É, esse sopro, especificamente, para quem acaba ouvindo mais, a gente acaba ouvindo mais essas crianças, ele é um pouquinho diferente, geralmente, do sopro sim. funcional. Ele é um pouco mais fácil, um pouco mais audível, digamos assim, então, todo mundo ausculta. É, geralmente, ele é mais audível no foco pulmonar e ele tem uma irradiação aqui para essa parte mais lateral do tórax, dos dois lados, e também para o dorso, né? Então, ele pode chamar um pouquinho mais de atenção e preocupar um pouquinho mais a equipe, né? Mas, de qualquer forma, essa é uma causa, como a gente colocou aí, completamente fisiológica, normal também. Não é uma cardiopatia. Isso. E aí, só para mostrar para vocês, quais são chuntes normais que a gente tem na vida fetal, né? A gente mostra aí que tem um conduto venoso, que tem um foramen oval, o canal arterial, e que o canal arterial, ele geralmente tem uma constrição fisiológica de 10 a 15 horas, e o anatômico, ou seja, o fechamento como tal, pode demorar até 90 dias para acontecer, e o foramen oval, como eu comentei previamente, ele pode demorar até 2 anos para grudar completamente a lâmina da fossa oval. Então, isso é importante para a gente, que eu acho que a família, ela fica angustiada, né? Mas é importante que a forma como a gente transmite a informação. Se a gente transmite a informação com segurança, eles se sentem seguros e acreditam no que a gente está falando. Até porque se eles olharem no Google, eles vão encontrar a mesma coisa que a gente está falando. Podemos seguir para o caso 2? Sim. O caso 2, a gente tem um recém-nascido de 12 horas de vida, nasceu a termo, pesando 3,3 kg, mas que apresentou uma hipóxia perinatal severa e acabou tendo submetido a uma hipotermia terapêutica. E aí é solicitado também um ecocardiograma para avaliar essa função ventricular desse bebê. No exame clínico dessa criança, o paciente ele apresenta um tempo de enchimento, né, capilar de 3 segundos, ou seja, uma perfusão ali mais limítrofe, tem um edema discreto, mas pulsos cheios e simétricos. Uma frequência cardíaca de 90 batimentos por causa dessa hipotermia, uma pressão arterial adequada, né, de 70 por 40, uma média ali de 50 milímetros de mercúrio, e uma saturação de 95% a 96% com uma EFI de 21%. O nosso nível cerebral, já ir puxando, né, para o PVC, de 55%, não, é super importante. E o nosso nível renal de 60%. E no laboratório, na nossa gaso, ela mostra uma acidose metabólica com um lactato um pouco elevado ali de 40. Quantas horas de vida? 12 horas. E o eco, né, acabou vindo mostrando uma disfunção discreta, discreta para moderada, e a nossa dúvida, na verdade, a dúvida, acredito, na maioria dos neonatologistas, é agora o que eu faço, que droga que eu vou colocar para essa criança. Vocês têm alguma sugestão? Eu tenho uma recomendação de não usar a droga. Eu acho que assim, fica a questão pra gente, porque assim, a gente entende que um bebê assim, que tá nessa condição, né, que teve essa anoxia importante, que tá em hipotermia, assim, até que ponto vai ser esperada essa disfunção, né? E assim, em que momento eu preciso agir por essa disfunção, né? Assim, eu ter uma certa acidose, bebê com 12 horas, né, assim, nesse momento, provavelmente eu não vou ter uma casa que é completamente normal, né? Assim, eu posso até ter uma certa acidose, mas aí assim, o que indicaria iminentemente a entrada da droga, assim, esse nível já indica que eu devo entrar com droga já, ou eu posso esperar um pouco mais, melhorar um pouco mais a perfusão, tentar fazer alguma expansão, assim, tomar alguma outra medida. Exatamente isso, você pode, então você tem um motivo, você quer passar a tela? Eu acho que o próximo slide a gente até comenta um pouquinho com relação... primeira coisa, falar do débito cardíaco, né? Que eu acho que isso é fundamental para entender esse manejo das drogas vasoativas, né? Então, lembrar que é o volume sistólico vezes a frequência cardíaca, e no caso, essa frequência ela vai estar mais baixa ali por causa, né, exatamente da hipotermia. E que esse volume sistólico, a gente tem que lembrar sempre do nosso tripé,
que é onde a gente vai agir e o que, que a gente precisa, na verdade, que é fundamental para a gente ter um débito cardíaco adequado, que vai ser agir na pré-carga, agir na contratilidade e agir na pós-carga desse coração, né? E passa mais uma, Leida, por favor. Que a gente queria comentar é exatamente isso que você falou, Ti, porque a contratilidade, tipo, a gente tem algumas situações que elas estão associadas a um neurotropismo negativo, né? E exatamente a não só também estimulação parassimpática, hipocalcemia, hipercalemia, a hipóxia e a própria também, no caso ali, a hipotermia, elas vão estar associadas a esse inotropismo, então eu posso até tolerar mesmo, não é porque teve disfunção ou teve apenas um exame alterado, que eu já tenho que sair correndo para colocar alguma medicação. Então, acho que é um conjunto de coisas. Não tem também um certo e errado de qual é o tempo ideal de que a gente tenha que iniciar uma droga vasoativa. Eu acho que a gente tem que ver todo o contexto e sentir aquele paciente. É um paciente que realmente, com uma expansão, a gente conseguiu alguma resposta? Tudo bem eu manter sem. Acho que existem outros passos realmente a serem feitos iniciais, né, antes da gente começar com a droga vasoativa. E se realmente não houver resposta ou se tiver uma perpetuação desse quadro clínico, aí a gente vai precisar de um suporte, até para a gente não descompensar essa criança ainda mais. Então, a droga vasoativa, querendo ou não, como qualquer medicamento, ela tem efeitos colaterais e tudo. Então, a gente tem que tentar usar com cautela e com prudência, na verdade, né? Não é colocar só porque sim. É colocar porque essa criança, ela pode piorar, tipo, ela não está melhorando, na verdade, desse quadro. Ela vai se beneficiar porque essa disfunção já não está mais só discreta. Ela já tem um pouquinho mais, né, de esse lactato, ele está subindo. Ou essa perfusão, ela está cada vez pior. Então, acho que vale a pena, sim, a gente iniciar uma droga vasoativa. Eu concordo plenamente, Jô, no sentido que a gente tem que ver o bebê como um todo. Exato. Né? Realmente, não dá só para ver gaso, não dá só para ver o eco, não dá só para ver o nisso. Mas quando a gente coloca um bebê com 12 horas, né, a gente sempre sabe que o bebê, para ir para a hipotermia, com asfixia grave, né, ele vai ter acidose metabólica. Mas por isso até que eu perguntei, acidose metabólica na primeira hora de vida. Por isso que a gente colhe a gaso uma hora de vida. Porque se essa criança, ela estabiliza, ela tende a ter uma melhora do pH e dessa acidose de forma muito rápida, muito frequentemente, antes das 12 primeiras horas de vida. E realmente, ter essa criança com esse NIRS mais limítrofe, com a disfunção, olhando no eco, e, né, com certeza a acidose metabólica é um sinal de alerta, me faz ter muita vontade de realmente querer entrar com a inotrópica. Eu acredito que eu também entraria, cara. É só para a gente pensar exatamente nisso. Não é só ver uma coisa e é ver o contexto como um todo, né? E não está errado a gente começar com outras medidas. Então, acho que não tem que sair desesperado já colocando, mas como você mesmo falou, são 12 horas já se passaram. Eu esperava aquilo na primeira, tipo, uma resolução ali depois da primeira hora. Então, se eu estou começando a ver essa criança agora, eu já tenho todo esse histórico, eu também iria colocar, entendeu? Mas é uma questão de não esperar só a droga vai ser a salvadora. A gente tem outras coisas ali que a gente pode sim fazer um volume, a gente pode sim melhorar outras coisas, e a gente tem uma situação em que a gente já está esperando um inotropismo tipo negativo, né, e uma disfunção realmente nesse eco. Ju, nesse caso, eu acho que, assim, a gente está muito habituado a fazer isso, né? Assim, quando a gente fala do volume, para a criança anoxiada, a gente também tenta não fazer tanto volume. Sim. Né? Então, assim, porque a gente sabe que uma coisa que vai acontecer é o edema cerebral. Então, assim, eu pedi para esse eco, né? Assim, o eco viu essa disfunção. O eco também tem a possibilidade de ver como está a cava, né? Também ver um pouco como está o volume para a gente. Para também ver se vale a pena tentar fazer volume antes ou se esse volume já está adequado. Exatamente. Né? Então, assim, acho que é mais um instrumento para, de repente, eu também não introduzir uma medida que não vai ser efetiva. Se o volume já está adequado, eu vou fazer mais volume, não é o que vai resolver. Né? Ela já teve aí essas 12 horas de evolução. Então, assim, acho que os meninos que me conhecem sabem que eu sou bem mão aberta com droga, então, assim, eu também eu acho que todo mundo acabaria colocando nessa situação, né? E na verdade, eu acho que às vezes não tem muito certo e errado. Acho que tanto a indicação da droga, tipo, qual droga a gente vai colocar, pelo menos quando eu costumo falar, explicar sobre isso, eu acho que, assim, a gente tem que pensar sempre nessa fisiopatologia. Tipo, o que a gente está esperando
nesse momento, né? A gente quer vasodilatar, a gente quer pressão, a gente quer um vasopressor, a gente quer um inotrópico. Então, o que, que a gente quer? Existem algumas drogas, elas têm funções semelhantes, até dependendo da dose que a gente vai utilizar. Então, a própria DOPA aí, que não teríamos... Até poderia ser, de repente, se eu não tiver nada, tipo, nenhum outro, não tenho nenhuma outra medicação e tudo, a DOPA numa dose beta, querendo ou não, ela vai dar um inotropismo, ela pode, querendo ou não, acabar ajudando esse paciente, melhor seria do que deixar sem nada, digamos assim, né? Então acho que, assim, depende muito do raciocínio que você vai ter por trás desse caso, né? Então, por não começar com droga agora, eu posso não começar mais porque eu tentei fazer alguma coisa antes, mas eu posso começar agora e também não vai estar errado. Eu posso começar com um Primacor, ou eu posso começar com uma adrenalina em dose beta, e tipo, nenhum dos dois também vão estar errados. Então, acho que depende muito realmente do raciocínio que você tem por trás. Porque não existe uma receita de bolo para droga vasoativa, né? Eu acho que é muito entender... para que elas servem e as doses em que elas estão sendo utilizadas, né? Então, se eu sei que numa determinada dose, a adrenalina em dose baixa, ela tem esse efeito beta-adrenérgico, em que eu tenho um inotropismo e até uma certa vasodilatação, excelente usar nesse caso. Mas se eu já começo com uma adrenalina de 0,2 microgramas quilo minuto, por exemplo, eu já perco totalmente a minha razão, né? Então, aí a adrenalina sozinha já não vai ser mais indicada, né? Nessa dose em que eu estou utilizando. Acho que é isso que é importante quando a gente fala de droga vasoativa, não só tipo, nessas condutas, nessas situações tipo, neonatais, mas inclusive para as situações cardiológicas mesmo, né? Quando a gente fala das cardiopatias, de pós-operatórios, cardiopatia congênita, a gente tem, às vezes, uma gama de possibilidades. A gente acaba utilizando as mesmas, normalmente, porque a gente acaba ficando mais acostumada com aquelas, né? Mas o mais importante, eu acho que é isso. É, tipo, por que, que eu estou usando? O que eu desejo, na verdade, nesse momento? Né? Qual é a função que essa minha droga vai me trazer? Qual é o benefício, né, que ela vai me trazer nesse momento? Então, acho que isso é o mais importante. Uma coisa que eu queria comentar sobre o que você falou, depende do eco para ver volume. Né? Assim como o raciocínio da questão da droga, qual é a melhor droga? Algumas vezes... Em certas situações, não perco esse parâmetro. Por exemplo, se eu tenho uma criança com uma hipertensão pulmonar, com uma insuficiência tricúspide importante, lembra? Vai ventrículo direito, volta para o outro direito, para a veia cava. Então, eu vou ter uma cava que provavelmente não vai ter um colamamento adequado e aí eu não vou conseguir ver essa parte de volume. Se o paciente tem uma ventilação mecânica com parâmetros muito altos, eu também perco. Então, tem que acho que na carne, a gente... acaba tendo muitas poucas respostas assim, definitivas para a coisa, porque muito depende da hora que você está avaliando o paciente. Então, o paciente, eu vou lá, faço o eco, pedem para mim. Ah, olha aí se está com adequado volume, mas aí está entubado, com pipi de 8, 10, tem insuficiência tricúrpide, tem HP, tem 12 horas de vida, como esse neném, então aí eu... não consigo te responder. Aí me olham com uma cara que não sabe. É o pensamento mais comum. É a nova, é a gringa. Existe o que a gente quer. Existe, então, vocês falaram muito da droga certa, né? Então, aqui é legal que vocês colocaram um caso eminentemente neonatal, né? Não é nem um caso de malformação cardiológica, né? De malformação cardíaca, propriamente dita. Então, é uma consequência de uma doença neonatal, perinatal. E vocês estão discutindo muito sobre a droga certa. E aí a minha pergunta vou fazer duas perguntas, né? Se existe um mecanismo contrário, existe alguma droga que eu preciso fugir? Existe a droga errada? Né? Então, você tem a escolha, mas tem alguma realmente que dobutamina, o consumo miocárdico é grande, não é se asfixiado, eu tenho que fugir dela como o diabo da cruz, vamos usar esse termo, né? Existe isso? E dois, ter um eco beira-leito para manejar a droga e um cardiologista para discutir, mesmo que ele não consiga ver o que eu quero ver, não conseguiu fazer, é um cenário lindo. E você está ali, você está vendo o coração ao vivo e abre uma discussão. É muito mais fácil você achar a melhor conduta quando você tem duas pessoas pensando e com a imagem. Sim. A maioria dos serviços, eu posso falar que pelo menos não tem isso ou não tem com uma facilidade, né? Não tem todos os dias, não tem a qualquer hora.
qual é a função do eco nesse caso? Qual é a relevância para eu conduzir um caso como esse? Acho que a primeira, desculpa, Gabi, a primeira, falando um pouquinho dessa primeira pergunta, você exatamente falou tudo. A gente não tem uma droga uma ótima às vezes, mas muitas vezes sim a gente tem uma droga contraindicada. Né? Então, como eu falei, a adrenalina lá nessa dose mais alfa não seria bem o que a gente queria. Então, a gente já tem uma contratilidade ruim. Se a gente vai aumentar mais essa pós-carga, a gente pode piorar ainda mais essa contratilidade. A dobutamina, como você bem lembrou, né? Também a gente vai aumentar esse consumo miocárdico, tudo que a gente não quer nesse momento. Então, a gente quer manter realmente essa frequência mais baixa para poder diminuir esse consumo, né, de O2 celular. Então, só da gente saber qual que a gente não deve indicar, né? Tipo, não é que seja proscrito e tudo mais. Sempre vai ter, dependendo, você tem que ver sempre todo esse contexto. Pode ser que em determinado caso você precise usar, sim, porque está muito hipotenso e tudo, eu vou precisar dar uma adrenalina em dose alfa. Então, não é que esteja proibido e que eu não possa de jeito nenhum. Tudo vai depender de cada situação. Mas o ideal é a gente, se a gente puder pelo menos descartar o que a gente não vai usar, isso já facilita. Né? Acho que a gente já pode começar a partir desse princípio, de repente. E com relação ao eco, seria excelente ter, e aí vale muito lembrar do eco funcional, né? Acho que o papel do eco funcional, e acho que o papel do eco funcional, principalmente nas UTIs neonatais, ele tem crescido bastante. E acho que isso é super importante para esse manejo, mas é lembrar de que ele não é tudo. É que não é só usar o NIRS, não é só o NIRS que vai ser, tipo, que vai me guiar do que eu devo ou não fazer. Mas é usar o NIRS, mas ver o meu exame físico, que eu não posso deixar de esquecer de o que é o mais importante até, né? Mas é mais o exame, mais o meu eco funcional, em que eu vou ver ali a função, vou ver a cava, vou ver tudo, e vou tentar juntar todas as pecinhas, né? Acho que o mais importante é montar o quebra-cabeça para a gente poder ter a maior quantidade de dados possíveis e conseguir ter uma resposta mais próxima ali da adequada. Porque não vai ter resposta certa, não vai ter certo e errado ali do que eu tenho que fazer ou não. Acho que isso é importante, a falta de não depender do eco. Se até a gente que faz cor operatório de cirurgia cardíaca, não todo mundo que faz cor operatório sabe fazer eco. E a gente só obedece droga baseada em outra coisa, exame clínico. O NIRS é maravilhoso, agora esse NIRS me dá mais informação com o eco. Sim. Então, acho que a gente tem que raciocinar. O eco é ótimo, eu sou defensora do eco, acho que todo mundo deveria fazer eco, intensivista, cardio, neo, todo mundo. Mas eu acho que tem que, tipo, soltar um pouco a dependência no eco para mexer em droga. A gente mexe em droga conforme o exame clínico do paciente. O paciente está hipertenso, eu estou com uma adrenalina alta, tipo, eu não vou esperar o eco para diminuir, não sei. Eu acho que esse seria mais um raciocínio, né? E para fechar em relação ao eco, eu concordo plenamente com tudo que foi dito aqui sobre ele também, como a Gabi, sou defensor do eco, acho que é uma ferramenta excelente, né? Na verdade, o ultrassom point of care, né, tem várias utilidades atualmente. E nesse caso especificamente, eu só queria trazer uma ressalva, que na hora que a gente está fazendo uma avaliação de função, a frequência cardíaca ela tem uma grande interferência, né? Então, a gente está acostumado a ver neonatos com frequências adequadas para essa idade, né? Então, com frequências na casa de 130, 140, 150, e a frequência cardíaca mais elevada dá sempre a sensação de que a função é melhor. E o contrário também é verdadeiro. Então, as frequências cardíacas mais baixas, como esse bebê aí, podem dar a falsa sensação de uma disfunção ventricular que não existe, tá? Então, às vezes, a pessoa que não está muito habilitada a fazer uma análise qualitativa da função, ele pode ter a sensação de uma disfunção só porque a frequência está um pouco mais baixa. Então, é importante esse treino também, né? Porque a gente sabe que a análise qualitativa visual, né, do olhômetro no eco, na pediatria, ela é muito importante, né? A gente ainda não tem um único parâmetro que seja completamente validado na nossa especialidade, parâmetro objetivo. Então, a avaliação qualitativa, ela sempre vai ser a mais importante, somada a todos os outros parâmetros. E aqui eu gostaria de comentar sobre um, que é o strain. Foi um trabalho desenvolvido, inclusive,
na Santa Casa, pela doutora Vanessa Canuto, a tese de doutorado dela foi nessas crianças com anóxia e hipóxia perinatal, submetidas à hipotermia terapêutica. E o strain, ele pode mostrar muito antes de alterações outras, né, visíveis a olho nu, o momento que essa criança vai entrar em disfunção ventricular. Então, a gente também, quando a gente tem tecnologia disponível, a gente tem que lançar mão de todos esses parâmetros. Tudo somado é que vai ajudar a tomar a melhor decisão, a decisão mais adequada para aquele momento. Pode passar para a próxima. Só para lembrar, eu gosto muito desse slide, né, que a gente, mostrando que a perfusão tecidual, ela depende não só dessa distribuição de oxigênio, mas também do consumo. Então, eu preciso ali do meu débito cardíaco, da frequência, da pré-carga, da pós-carga, da contratilidade, mas também se eu consumir demais, eu também vou piorar. Então, quando eu quero um caso de hipotermia, que eu diminuo esse meu metabolismo, eu também estou ajudando a melhorar essa minha perfusão tecidual, né? Então, acho que é só para a gente lembrar que, tipo, sedação, por exemplo, é algo que vai ajudar também essas crianças a melhorar o débito cardíaco, melhorar essa perfusão, porque a gente acaba reduzindo esse consumo, e não ficar tentando só melhorar, dando droga, dando sangue, porque a gente acaba melhorando o conteúdo de oxigênio. Então, tem várias frentes ali que a gente pode agir e que a gente pode acabar melhorar, né, o final, ter um resultado final semelhante. Inclusive, está em uma das suas aulas, né? Tá. Está em todas, quase. Quando eu falo de fisiologia, eu realmente acho que ele consegue resumir tudo que a gente tem que prestar atenção. Então, eu acho que é meio que um resumão ali do que é importante para a gente ver. Então, por que eu dou sangue? Porque o conteúdo do oxigênio está ali diretamente relacionado nessa distribuição de oxigênio para os tecidos. Então, muitas vezes, só o fato de eu melhorar essa minha hemoglobina, eu já consigo resolver, tipo, melhorar esse meu débito cardíaco, né? Como eu falei, mexer na frequência, dar um inotrópico, ou dar um vasodilatador para reduzir a pós-carga, dar um diurético, muitas vezes, para reduzir a minha pré-carga, né? Então, tudo isso acaba que eu... São, como eu falei, ações em diferentes frentes, mas que eu vou melhorar a minha perfusão tecidual. Legal. Vamos para o terceiro caso? Vamos. Então, esse terceiro e último caso é um recém-nascido de 48 horas de vida, que está no berçário, praticamente pronto aí para ter alta, foi um bebê nascido a termo, mas que foi vista agora uma cianose importante, 3 cruzes em 4. Pegou o bebê azul do alojamento confuso. A saturação, tanto no membro superior quanto no inferior direito, de 75%. Na ausculta, só chama atenção uma B2 única, aparentemente sem sopros, mas os pulsos normais, cheios e simétricos. Não temos ecocardiograma disponível. Então, talvez aí a realidade. É a realidade da maioria. Chama o médico, né? E aí, a gente vai partir para aqueles exames complementares mais básicos, né? Que a gente também não pode esquecer o valor das informações que eles podem nos trazer. Então, uma radiografia. Queria aqui compartilhar com os colegas aqui da mesa. Essa radiografia de tórax, né? Chamaria atenção? O que chama atenção? O pessoal aí de casa também, o que vocês acham? Bom, acho que para começar, a área cardíaca, né? Acho que de cara é o que chama mais atenção, né? Assim, a área cardíaca bem aumentada, né? Assim, com formato também, né? Assim, particular, né? Bastante globoso, né? Assim, ocupando ali, se a gente for fazer o índice cardiotorácico, né? Vai ocupar mais da metade do tórax. E não sei se por conta da área cardíaca também dá a impressão de ter uma perfusão um pouquinho... Assim, na verdade, assim, um desenho de via aérea muito divisível, né? Quando a gente vê ali a imagem do hilo, perto do hilo, a gente consegue ver muito bem o contraste do ar. Sim. Ao mesmo tempo, você vê pouca líquida, não sei, as bases estão muito pretas no raio-x, não sei se está tendo... hipofluxo, não sei, também chama atenção, não sei se foi a radiografia da minha coluna também, evidente que não sei se foi muito radiografado ou não.
Mas o formato do coração com essa história, eu já teria chamado o médico. Ah, é só o fato de não achar o raio-x normal, eu já fico tranquilo. É, eu acho que aqui é importante uma coisa que eu falo com os meus residentes. A nossa radiografia pediátrica neonatal, que é feita anteroposterior, com um bebê que a gente não controla a respiração, ela sempre pode dar a impressão de uma área cardíaca um pouco maior. Não isso, obviamente, né? Mas é importante a gente ter isso em mente, porque dependendo do momento da respiração, do ciclo respiratório que você pega, faz um raio-x na criança, ou se ela estava chorando naquele momento, ela expirou, e como é anteroposterior, a sua área cardíaca sempre vai ser maior do que ela realmente é. Então a gente tem que dar uma descontadinha quando a gente está avaliando um raio-x. Mas mesmo descontando aqui, com certeza, o índice cardiotorácico vai estar muito maior do que 0,6, né, do que a gente consideraria. E aí eu trago uma outra figura, uma imagem do lado, que é a imagem correspondente a essa silhueta cardíaca específica desse raio-x, que a gente chama de ovo deitado, tá? Que ou que pode ser característica de uma cardiopatia muito específica, né? Com esse coração aumentado, mas reparem, com o pedículo, que é essa parte dos vasos da base ali em cima, né? Na região mais superior do tórax, bem estreito, né? Fica no ar aí, o suspense. Acho que esse é raio-x. A gente sempre tem que pensar na epidemiologia, o mais comum. Assim, a gente não tem que ir lá pensar na cardiopatia, que eu não sei. Vamos pensar qual que é a cardiopatia que causa a cianose mais comum com esse tempo de vida, né? E aí, junto com esse raio-x, aí eu posso já me direcionar um pouco mais. Então, a gente pode errar, né? Pode errar. O mais comum pode ser que não aconteça, mas as chances vão diminuindo progressivamente. Não sei se alguém tem alguma ideia. Eu estou esperando para ver se alguém se encoraja de escrever aqui e tentar fazer o diagnóstico antes de mim ou antes de nós aqui, né? Para ver se alguém tem coragem de chutar. Lembrando que aí, além desse raio-x, a gente comentou sobre a cianose significativa, né? Nos membros superiores e inferiores, e o AB2 única, né? Que para quem não está muito habituado a essa classificação da B2, que geralmente só o cardiologista dá nome e sobrenome, né? Para a segunda bolha o tempo inteiro. Para a gente ela é muito importante, né? Porque o desdobramento, ele é fisiológico, ele ocorre de acordo com o ciclo respiratório. E não ter esse desdobramento fisiológico, então ter uma segunda bolha sempre única, marcada ali, sem nenhum tipo de desdobramento, pode chamar a atenção. É claro que isso não é muito fácil de ser auscultado quando a frequência cardíaca é muito alta, tá? Mas pode chamar a atenção. Então, o legal é ficar ouvindo o bebê bastante tempo ali, ele em vários momentos agitado, tranquilo, para você ter essa ideia aí da segunda bolha. Isso fala a favor de que provavelmente eu tenho, sei lá, uma válvula só abrindo e fechando, né? Que é o fechamento da válvula semilunar, né? Da órtica pulmonar. Ou isso está acontecendo ao mesmo tempo, enfim. A gente já pensa em algumas possibilidades. Uma coisa que é importante a gente pensar, né? Eu estou olhando do lado de vocês, alguém que está lá, né? sem o cardio, sem a gente, né? Uma coisa que eu vejo, um atlético que teve uma cianose em algum momento X do dia, e aí depois ele melhorou, né? Sim, aí é pouco perfeito. Provável que seja uma cardiopatia estrutural, grave. A gente está vendo aqui uma criança que ela tem uma cianose evidente e que não muda, assim, ela está igual, ela está lá, 75, roxinha, independentemente que está lá na bancada, que não chora, quando geralmente é uma coisa transitória, pode ser um HP, alguma coisa mais tranquila, né? Então, isso aí ficaria mais bom. Mas aqui, nesse caso, a gente tem que pensar e agir, né? Tem que pensar alguma coisa. Ele nem comentou. Ele teve coragem. Mas eu tenho certeza que todo mundo colocaria oxigênio. Aqui antes de seguir... Uma pergunta. Acho que é a mesma pergunta. O teste com oxigênio é 100%. Que é ótimo. A gente já tem até o fluxograma dele, Gabriel, aqui na aula. Pode passar, que eu acho que...
É legal para comentar sobre isso. Foi uma ferramenta boa quando você não tem o eco aí. Aqui, para a gente reforçar em relação ao teste do coraçãozinho, que a gente já comentou aqui nessa apresentação, vocês conhecem muito bem, né? Esse bebê reprova antes de fazer a prova, né? Então, ele com certeza vai ficar para fazer o eco, não pode ter alta de forma alguma. E o teste de hiperóxia, o teste de O2 a 100%, ele é muito útil quando você não tem outras ferramentas de maior tecnologia disponíveis facilmente, né? Então, você colhe uma gasometria com o bebê sem nenhuma oferta de oxigênio e depois você oferece oxigênio a 100% por pelo menos 10 minutos e colhe uma nova gasometria. Quando você tem um aumento aí da PO2 desse paciente bem considerável, que é o esperado aí para os bebês que não tem nenhum problema de cardiopatia congênita, então um aumento de 250, né, essa PO2 aí que vai estar girando em torno de 70, 80, ali em situações habituais, vai para cima de 250, então você afogou o bebê em oxigênio, você com certeza descarta uma cardiopatia cianogênica. Agora, quando ocorre o contrário, quando você tem nenhum aumento praticamente, né, um aumento muito pouco expressivo dessa PAO2, provavelmente a gente vai ter um bebê com alguma situação grave, tá? Pode ser uma cardiopatia congênita com fluxo pulmonar dependente do canal, como colocam aqui, ou uma HP persistente do recém-nascido. E aí, aquele meio termo vai ser uma situação provavelmente não tão grave, que você vai conseguir manejar com uma certa tranquilidade e talvez vai poder esperar o ecocardiograma para tomar alguma conduta mais importante. Deixa eu fazer uma pergunta eminentemente prática. Que é a bomba aqui. Então, quem está com a bomba é o neonatologista, certo? Sabe, a gente é sempre mais fácil, né? Essa, em teoria, nesse caso da teopneica, certo? A teopneica é ambiente, saturando 70%, tem um raio-x do ovo, como você mostrou, então para nós está muito claro que ela tem uma cardiopatia, aqui a dúvida é qual. Vou até comentar, instintivamente a gente vai querer colocar proxim, né? Normalmente é isso que o neonatologista vai fazer, mas a dúvida é quanto de suporte eu tenho que dar, porque às vezes é isso, eu faço o teste de O2, e aí o teste de O2 não subiu, que eu afundo 100% de oxigênio, o PO2 dele tá baixíssimo. Ou seja, eu estou vindo para uma cardiopatia. Ventilar ou não ventilar? Entuba correndo ou não entuba correndo? Eu dou oxigênio ou não? Esse oxigênio vai ser lesivo? E aí eu começo a correr para o outro lado. O oxigênio, se eu der a mais, eu vou fazer mais. Eu vou ventilar e vou começar a lavar o PCO2 e vou começar a fazer uma bagunça maior. Não sei, mas na hora que você está ali nessa situação, e acho que aqui todo mundo já viveu uma situação semelhante, né? A plantação de domingo à noite, quando está no eco, você não está ali, você está perdido, feriado, você fala, para que lado eu vou? Você está numa situação de bico. Tem alguma dica? Realmente, é uma sinuca de bico, sem o eco vai ficar difícil chegar no diagnóstico final, mas acho que você pode dar. Eu acho que aqui é não prejudicar a criança, né? Você não necessariamente vai passar o seu plantão com toda a situação resolvida, porque você ainda não tem o diagnóstico final, mas você vai passar com a criança o mais estável possível, mesmo sem ter a confirmação aí do que de fato ela tem. E você comentou, a criança está veiopneica aparentemente estável. Eu acho que começa por aí, né? A avaliação da criança não é a criança não é uma saturação. Né? A criança está bem? A criança está com uma perfusão adequada, pulsos adequados. Mas uma saturação 75 incomoda muito. Incomoda, mas a criança está incomodada? Cara, a gente está acostumado. Os cardiologistas não. Eles estão acostumados. Né? É uma importante dica para a gente prestar atenção mesmo. Porque assim, na vida fetal, essa saturação ela estava mais baixa. Ele passou a vida inteira com essa saturação. A vida inteira não, né? A vida inteira, né? Com uma saturação mais baixa. E por que agora, de repente, causa todo esse desconforto na gente? Então,
talvez no cardio já não cause tanto, porque a gente está muito acostumada com essas cardiopatias cianogênicas, e a gente sabe que esses 80% de saturação e tudo não vai ser tipo, tão maléfico, digamos assim, para a criança, principalmente dependendo da cirurgia, até da cardiopatia, é até melhor que ela sature dessa forma. Né? Então, claro, os 60% também já vai ser um outro extremo. O ideal seria a gente tentar compensar, para a gente tentar pelo menos manter uma saturação ali aceitável. E aí, até pelo menos a gente conseguir o nosso diagnóstico. E aí, depois... exato. Acho que o que você quer são números também, né, Alexandre? E esse aceitável que a Juliana falou, em geral, gira em torno dos 70%. Assim, uma saturação abaixo de 70% vai incomodar, inclusive, o cardiologista. Né? Mas acima, essa saturação de 75%, ela já não vai incomodar tanto, né? 75%, 80%, 85%. Só que a gente vai levar em consideração o todo, né? A gente não vai levar em consideração só a saturação. Você pode oferecer oxigênio, você vai ver a resposta desse bebê ao seu oxigênio que você está oferecendo, se essa saturação vai subir pouco, vai subir muito, e como ele vai ficar, porque oxigênio é medicação, né? É droga vasoativa também. Então, a gente não pode lembrar que a gente pode ser nocivo. E talvez a gente não precise correr tanto atrás de uma saturação de 100%, 98% sempre, tá? Na maioria das vezes, vai ser isso, né? Não vai ser uma cardiopatia congênita cianogênica, mas se a gente tiver uma cardiopatia dessa, que o bebê fica super bem compensado com essa saturação, ele vai te falar, entre aspas, ele vai mostrar para você com todos os outros parâmetros, né? E aí, você está na dúvida? Entra com Prostim? Entra com Prostim, né? E você vai entender o que vai acontecer com a sua criança. Eu quero entrar com óxido nítrico, com milrinone, porque eu acho que pode ser uma HP também. Tudo bem. Entra, né? E a criança vai te falar se é o que ela quer ou não, até você ter o eco. Essa é uma dúvida comum do neonatologista. Diagnostiquei cardiopatia congênita, cianótica. Existe algum cenário onde dar o Prostim seria lesivo para a criança? Sim. Ótimo. Temos sim. Infelizmente, sim. Até seria uma prova. Mas lembra, assim, a gente, como eu comentei, vamos sempre pelo mais comum. Assim, as cardiopatias mais comuns vão melhorar com Prostim, com droga, então a grande maioria vai melhorar. E aí, quando não dá certo, aí te indica essa cardiopatia que a gente sabe que, não, que o Prostim não é ideal. Por exemplo, a adrenagem anômala total obstrutiva, ela vai piorar quando você colocar esse vaso dilatado pulmonar. Então, se a criança piorar, puxa, provável que seja isso. Entendeu? Então, essa é uma dica aí. Mas e 90... Ou seja, além de dar tantão no feriado, à noite, sozinho... Assim, não pode ser uma drenagem anômala. Pode, pode. É obstrutiva. É. Infracardíaca. O que eu costumo comentar, às vezes, com os colegas, é assim, principalmente se a criança está te dando esses sinais, né? Se a criança não está desconfortável do ponto de vista respiratório, dá para você ir com um pouco mais de calma, é assim, é tentar pelo menos não fazer junto, né? Não fazer ao mesmo tempo, assim. Não liga o Prostim e o NO juntos. Porque aí você não vai saber para onde você vai continuar não sabendo para onde você vai. Né? Então, assim, entende o que está acontecendo ali no caso, tenta ter algum sinal para direcionar para um lado ou para o outro. Né? Se eu preciso de mais vasodilatação pulmonar ou se eu preciso melhorar o chute pelo canal. E aí eu começo com um e vejo a resposta, e aí dependendo dessa resposta, tentar decidir o que vou precisar fazer. Aí essa é a dica que eu ia dar também, tipo... O desespero não leva a nada. Se você entrar em desespero, você não consegue pensar direito. Você começa a fazer um monte de coisa e acontece isso. Então, tentar manter a calma. Se a criança está bem, obviamente, se a criança está com desconforto respiratório, uma parada iminente, aí tem que correr e tudo. Faz tudo. Faz tudo. Mas se a criança está estável, do jeito que a gente mostrou agora, gente, vamos com calma. E outra coisa, não faz mal ter um telefone de algum coleguinha. WhatsApp, aí me ajuda, aí a gente não vai se poder. Cara, faz tal coisa, né? Existe outro sinal, a Clara até perguntou aqui, sobre a acidose, como está a acidose, como está a gasometria além disso. Existe alguma outra coisa? Nós estamos falando muito de CO2 e taquipneia, talvez a gente falou, mas existe algum outro dado que pode me ajudar nessa hora, além do WhatsApp? Eu acho que esses parâmetros da gasometria também podem ajudar bastante, né? Você vai raciocinar pela fisiopatologia. Se é uma cardiopatia que vai cursar com hipofluxo sistêmico, né? Tem hiperfluxo pulmonar, hipofluxo sistêmico, ou o contrário, hipofluxo pulmonar,
hiperfluxo sistêmico, isso vai estar evidente no seu painel arterial ali, na sua gasometria, né? Se faltar sangue para o corpo, ou se o bebê não estiver saturando adequadamente essas hemoglobinas, ela vai mostrar, né? Então, você vai ter acidose quando tiver esse hipofluxo sistêmico, o lactato vai aumentar, a criança não vai ter diurese, né? O pulso vai estar reduzido, a perfusão vai estar lentificada, enfim. É um conjunto de óbvio. Um conjunto, isso, né? Exato. Por favor, isso, tá? Então, aí, essa cardiopatia, né? Para a gente fica meio... Eu acho que é importante aqui, porque a gente colocou um raio-x muito alterado, típico. Muito típico, né? Mas a gente poderia ter uma situação com uma radiografia, e aí uma situação mais rara, tá? Mas com um raio-x também próximo do normal, talvez, e que aí daria mais dúvida ainda. E talvez o teste da hiperótese ajudaria a descartar entre uma cardiopatia ou um problema pulmonar ou um HP, né? Para nós, anatomologista, isso que eu falei, talvez a gente se baseia mais. Olha, você tem uma cianose desse monte, 75% ou menos, a gente é treinado, a primeira coisa é um desconforto respiratório, a gente sempre vai atrás da parte pulmonar. A parte pulmonar é muito mais frequente, né? Frequente. Então, o raio-x para nós aqui, ele não fica muito claro. Uma criança pequena com raio-x desse, para nós ele fica muito claro. E aí é assertivo de coração. O problema dele é cardíaco, né? O problema é exatamente isso. Quando você tem um raio-x, ou ele tem algum desconforto junto, né? Ele pode ter algum pequeno desconforto junto e tem um raio-x que não tem um coração desse monte. Realmente, a gente fica... Que aí vai, eu vou para onde? Para pressão pulmonar, é desconforto respiratório, é... Você começa a ter uma dificuldade um pouco maior. Para que lado eu vou correr? Aqui também não sei direito para que lado eu vou correr, mas você sabe que é um problema do coração. Acho que essa radiografia, para acabar o mistério, né, ela é muito característica da transposição, tá? Das grandes artérias. E o coração aumentado, né, em virtude aí, geralmente, do aumento das cavidades direitas. E esse pedúculo aí, né, o pedículo mais estreito, que são os vasos da base, assim, pouco visíveis, é porque geralmente eles ficam um atrás do outro, né, ou um do lado do outro, mas quase que nessa disposição antero-posterior. Então, eles acabam não ocupando o espaço todo que eles normalmente ocupam, né, isso pode chamar um pouco de atenção. E esse bebê parece nem ter timo, né, então outra coisa que talvez pudesse chamar a atenção aí do neonatologista, acostumado a ver aquela imagem característica ali, né, aquela coisa atrapalhando a nossa avaliação. Eu não sei se você vai comentar algo sobre, nesse caso o eletrocardiograma ajudaria, não ajudaria, você vai... Não. Não. Não ajudaria muito, nesse ajudaria caso, especificamente, tipo, sobrecarga, não. Mas assim, com esse tempo de vida, então, talvez só numa atresia de... Não, sempre. Eu acho, Alexandre, sempre fazer o eletro, sempre. Se você está desconfiando de um problema cardiológico, o eletro ele pode trazer uma informação muito significativa. Porque se você tiver, por exemplo, aqui com 48 horas de vida, uma sobrecarga de ventrículo esquerdo, você já vai ficar muito alerta, né? Putz, eu não tenho ventrículo direito, esse bebê não tem ventrículo direito. Aí você pensa, precisa ter. Agora, esse caso especificamente vai ser um eletro muito parecido com um bebê normal, com um coração normal para essa idade, né? Que vai ter predomínio de câmeras direitas ainda. Por exemplo, uma vez, esse raio-x com um eletro, com uma onda P, muito assim, com um aumento, uma sobrecarga muito importante do átrio direito, opa, será que é um Epstein, por exemplo? Aí ajudaria um coraçãozão, que aí a gente está trazendo que pode ser uma TGA, mas, sei lá, tem que fazer diagnóstico diferencial. Como a gente falou, a gente tem que tentar seguir todas as, juntar todas as pistas que a gente puder, né? Então, sempre vai ser uma informação adicional ali que pode acabar ajudando no final do nosso raciocínio. Porque um D2 longo, todo mundo há de ter. Um carrinho de parada há de ter. Exatamente. Certo? Então, um D2 ou... Três derivações. Três derivações do monitor. Exato. Acho que a gente pode... E aí a gente comentou bastante, sobre todas as dúvidas e possibilidades. Aí chegou o que a gente queria. E ele chega, ele faz essa imagem para externar o eixo... O próprio colega neonatologista, que sabe fazer um eco funcional, né? E se ele abre esse aqui, seria aquela janela para externar o eixo longo.
né? Que ele estaria vendo ali o VD em cima, né, mais próximo do vértice da imagem, e o VE embaixo. Mas o que chama a atenção? Ele está vendo as duas vias de saída ventriculares. Vocês estão vendo? Sim. As duas válvulas ali se mexendo, né? Alguma coisa saindo do ventrículo de cima, alguma coisa saindo do ventrículo de baixo. Você pode até não saber o que é ventrículo direito e esquerdo. Mas o que você tem que saber? Que é impossível num coração normal ver as duas vias de saída dessa forma, paralelas, ao mesmo tempo. Quando você abre uma em eixo longitudinal, a outra necessariamente vai estar em eixo transversal. Então, se você abriu as duas em eixo longitudinal, se arrepie mesmo, porque você vai para diante de vasos transpostos. Não necessariamente a transposição clássica ali das grandes artérias, mas os seus vasos da base estão transpostos. Não, lembrar só que a gente tinha comentado da B2 única, né? Isso. E aí, exatamente, o motivo dela ser única é por causa dessa posição aí, dessa posição mais anterior, no caso, né? Dessa aorta. Isso. Toda vez, em todas as situações que a aorta tiver mais do lado ou na frente da pulmonar, a B2 provavelmente vai ser única, porque o fechamento da válvula aórtica é muito mais pronunciado, audível, né? Do que o da pulmonar. E aí você não estava errado a conduta de colocar proxim, que é intuitivo, né? Intuitivo colocar. A gente até trouxe essa cardiopatia, pode fazer aí, que são um exemplo de, como eu comentei, essa raio-x pode ser uma TGA, sim, a gente está explicando tudo. E lembrar o que eu comentei, estatisticamente a mais comum, se for menino, mais comum ainda, né? Então sempre ir para o que mais provavelmente seja que está acontecendo. Mas tem outras, por exemplo, atresia pulmonar, uma atresia tricúrpida, com uma estenose pulmonar severa, né? E aí tem essa outra, um falo extremo. Um falo extremo também poderia ser. Né? O falo extremo, né? Porque o falo para o neonatologista... Não. É, a gente sempre vê com bons olhos, né? A gente também. Seria um diagnóstico para nós, é uma cardiopatia. Esse seria o menos comum, eu tô colocando, a gente até colocou lá embaixo, né? Mas provavelmente seria outra coisa. Isso é até interessante, porque a transposição é a cardiopatia cianogênica mais comum no período neonatal. Uhum. E aí você vê que o falo, ele é a mais comum depois desse período, justamente porque esse bebê fica bem. Nessa fase. Uhum. Depois, porque essa cardiopatia é progressiva, né? A gente vai comentar na aula, ela vai ter, tem uma característica muito particular, né, da própria alteração anatômica. Então, geralmente, o neonatologista só vai ter problemas se for um falo extremo, se for um falo grave, com quase atresia pulmonar, né? Que aí, no caso, vai precisar desse prostim, porque já não vai ter esse fluxo, né, pulmonar, e aí não precisa agir imediatamente. Deixa eu aproveitar aqui esse caso. Então, a gente está... Eu sei que vai ter outras aulas, outros módulos, vocês vão entrar em doenças ainda, entrar ainda no manejo, e vai ter muita coisa ainda para discutir. A gente teve o bloco inicial, que foi o básico, né? Então, anatomia, fisiologia básica. Mas, seguindo o caso, já que vocês colocaram aqui a questão, eu estou num lugar que eu não tenho cirurgia cardíaca. Que também é comum, não é? É muito mais comum não ter a cirurgia cardíaca do que tê-la. São centros especializados e poucos, pelo Brasil afora. Quanto eu, neonatologista, preciso ficar desesperado com a TGA ou uma dessas sete aqui, cianogênicas ou cardiopatias aí ducto dependente, certo? Eu vou passar o meu proxim, vou passar o catéter umbilical, provavelmente, vou ligar o proxim. Uhum. E qual é o grau de desespero que eu preciso ter para achar esse... Essa vaga? Então, tem que ter alta prioridade. Alta. Porque essa criança, você não vai deixar com... Quanto tempo você vai deixar com o proxim? E a gente tem que lembrar que quanto mais tempo você tem que estar essa droga, maior é o efeito colateral, e aí a chance de infecção, toda essa questão em que piora o prognóstico no pós-operatório. Então, de fato, sim, tem que ficar super alerta, tem que tentar achar a vaga o mais breve possível. Também tem que estabilizar a criança. Não adianta eu querer jogar na ambulância e mandar ele chegar lá na porta do cirurgião e a criança morrer, né? Tem que estabilizar e levar nas melhores condições, mas tem que correr. Tem que correr atrás, tem que procurar vaga. Todas as cardiopatias canal dependentes precisam ir para um serviço com cirurgia cardíaca de forma imediata, praticamente. No mundo ideal, inclusive, né?
O melhor seria fazer o diagnóstico fetal, né? É, para a gente já indicar esse nascimento nesse centro, com todo esse suporte, né? Para não precisar desse transporte, né? E aí a Clara aqui dá uma provocada para piorar a situação. Uma ceia restritiva. E aí você tem uma ceia restritiva. De novo, eu não tenho um rasque, né? Eu não tenho um rasque, eu não tenho uma hemodinâmica, pior ainda, eu não tenho... Aí você sente e chora. Que até o cardiologista não vai fazer muita coisa. Se a gente não tiver hemodinâmica. Então, tem uma dica, a não ser. Ela até está comentando aqui, o canal arterial não vai fechar tão rápido assim. Com prostina, não. Com prostina, sim. Estamos tratando, isso é um tratamento prostina. Mas se eu tiver uma ceia restritiva, realmente eu vou ter mais problemas ainda. Até porque a gente, alguma vez, pode tirar, pode derrigar o prostim, porque realmente o canal que está aumentando a pressão para obrigar o fluxo sanguíneo a passar para o outro. Ele não é que está mantendo viva a criança. Se me perguntarem, o que eu prefiro ter? Uma equipe hemodinâmica ou ter prostim? Para esse caso em específico, não, prefiro ter hemodinâmica. Prefiro ter uma ceia boa. Isso. Do que um canal arterial. Estou falando para esse caso. Para esse caso. Olha que a gente gosta de prostim. É. Eu acho que essa fisiopatologia, tudo é fisiopatologia, né? Você tem que entender a anatomia e depois entender a fisiologia e juntar as coisas. Por quê? Como as circulações estão trocadas, né? Essa criança precisa misturar sangue. E o canal é péssimo para misturar sangue, né? O fluxo é numa velocidade muito alta. Mais uma vez, aquelas pressões que a gente comentou lá do TOP, né? Então, o melhor lugar para ter essa mistura de sangue vai ser exatamente ali entre os átrios, porque a pressão é baixa. Então, você consegue ter mais tempo ali para esse sangue misturar. Exato. Né? Diferente de um canal arterial, em que você tem uma pressão sistêmica e o de um ventrículo, que você também vai ter uma pressão ali também muito alta, um diferencial de pressão, né, muito alto entre as cavidades. Exato. Então, por isso que a CIA é tão importante, né? Acho que uma das coisas que ele quer me perguntar é o que eles poderiam fazer nessa hora. Entubar a criança, dar volume para tentar ver se... Volume é algo que vai conseguir estabilizar essa criança por um tempo limitado, mas que pelo menos vai conseguir fazer respirar um pouco. Então, muitas vezes, as crianças elas acabam chegando para a gente extremamente edemaciadas, porque não vai ter droga vasoativa nesse caso, por exemplo, ideal. Uhum. As drogas elas não vão ajudar muito aqui a resolver essa situação. Então, por isso que, nesse caso, a gente falou que o ideal é ter uma equipe de hemodinâmica para abrir a CIA e não tem outra situação. Então, mesmo que ele esteja num hospital com uma equipe de cardiologia, se eu não tivesse, meu hemodinamicista estiver de férias viajando... Esquece, a gente vai perder a criança do mesmo jeito, né? Então, nesse caso, o que ainda realmente ajuda um pouco é fazer volume. Mas responde, da meia hora já tá péssimo de novo. Aí você faz mais um pouco. Aí quando você vê, a criança tá na arcada. Mas às vezes é necessário, pelo menos até esse modelo chegar, né? Então é o que a gente consegue fazer. Mas consegue colocar uma adrenalina também, às vezes porque começou a ficar hipotenso, ok. Mas se a gente aumentar demais essa dose, no final já vai ser ruim também, né? Então, é uma situação extremamente complicada, na verdade, de manejar. E que a gente não pode sair do lado do paciente, na verdade. Porque vai ter que ficar colhendo ali exame, corrigindo a acidose metabólica, que eu sei que muitas vezes, né, é um outro assunto. E é um pouco delicado para a gente falar com o neonatologista. Mas, nos cardiopatas, se a gente acabar não sendo um pouquinho agressivo nessas correções, a gente vai perder essa criança mais rápido. E aí a solução seria o eco diagnosticar intraútero, né? Assim, sim, não tem muito... sem dúvida. Inclusive, além de fazer o diagnóstico da TGA, o ecocardiografista vê se esse forame oval tem possibilidade de ser restritivo e já ter a equipe hemodinâmica pronta logo depois inclusive na sala de parto, alguma vez. A gente já deixa isso tudo preparado, exatamente, para não correr o risco dessa criança instabilizar, né? Sim. O mundo ideal. É então, isso. Falando do mundo ideal, será isso. É o geneticista na sala de parto. Sim. Dependendo desse do grau de restrição. No dia do nascimento, né? Às vezes, não necessariamente estar na sala de parto. Depende do tamanho, né? Se é muito fechado, é na sala de parto.
Ou a gente já viu, né? Não, aí é na sala de parto, mas se não, não, tem, é potencialmente restritivo. Ó, só, por favor, não viaja, fica aqui na, de stand-by, que a gente pode ser que a gente precise de você. E não tem nenhuma outra dica. Não tem uma solução mágica. Não, infelizmente nem pra gente, a gente. O melhor momento para fazer o IVF, então, é com quantas semanas? É com o fetal? Ah, isso. Então, em teoria, o ecofetal ideal seria fazer em torno de umas 18, entre 18 e 22 semanas, por conta de que, se você tem uma cardiopatia que possa ser possível de intervenção intraútero, essa é uma semana boa para você fazer a intervenção. Que algumas vezes eu faço o ecofetal, gente, né? Faz ecofetal com 34 semanas. E aí você vê... Não, tudo bem, você faz o diagnóstico, fazer melhor que nada. Outro, melhor que nada. Mas o ideal seria fazer um pouco mais cedo, né? Em outros países, por exemplo, no Canadá, nos Estados Unidos, eles colocam assim, com fatores de risco, mas eles têm obstetras que estão treinados para avaliar e direcionar para ver se tem alguma alteração. Mas eu prefiro fazer mais cedo, até porque depois das 34 semanas é mais fácil, menos líquido, você não consegue ver, tem uma janela péssima, se a paciente é obesa, dificulta, então faz mais cedo. A Academia Americana, como ela falou, ela recomenda fazer nessa idade gestacional de 18 a 22, né? Até porque a gente precisa lembrar que em muitos países aí fora, a questão do aborto é legalizada, então a família pode escolher, né? Se vai querer seguir com essa gestação ou não. Aqui no Brasil, a Sociedade Brasileira de Cardiologia, a gente tem, inclusive, uma diretriz de cardiologia fetal que deixa isso muito claro, ela fala que a gente pode fazer esse exame entre 22 e 28, sendo que a janela ideal seria 24 semanas de gestação, que seria aquele momento que o coração está mais visível para o examinador, tá? Então, ainda não tem ossificação completa, o bebê ainda tem a possibilidade de ter uma movimentação interessante, e aí a gente pode fazer uma avaliação. Assim, é um limite, pensando também nas intervenções fetais que a Gabi comentou. Fazer depois de 28 semanas, 30 semanas, você já perde a oportunidade das intervenções fetais, mas você ainda garante os diagnósticos, né? Lembrando que vai ficar cada vez mais difícil fazer essa avaliação detalhada à medida que a idade gestacional avança pela dificuldade técnica. Tem vezes que pedem pra gente com 37 semanas. Uhum. Tipo, é muito difícil. Uma vez você não consegue ver praticamente nada e gera aquela angústia. Tem que repetir quando o bebê nascer. Assim. Você fica assim, você não conseguiu ver. Talvez eu vou fugir um pouco do conceito aqui, mas é eco para todos, por cardiologista, ou uma medicina fetal bem feita é suficiente para fazer uma triagem primeiro nessas crianças? Né? Eles fazem morfológica de primeira, de segunda, trimestre, então no segundo trimestre está ali talvez na melhor janela aí, né? Depois de 13 semanas eles começam a fazer e é suficiente dessa triagem ou seria recomendado, e aqui não somos obstetras, enfim, mas talvez para a gente, para nós mesmos aqui como neonatologista, o ideal para toda mãe é fazer um eco com um cardiologista. A diretriz de cardiologia fetal, a nossa diretriz, ela trouxe a recomendação internacional. Então, existem uma série de situações que tem risco absoluto maior ou igual a 2% da criança apresentar cardiopatia. Então, se aquela gestante se enquadra nesses critérios, e um deles seriam alterações vistas no primeiro trimestre, como aumento da transnucência nucal, né? Insuficiência tricúspide, que seriam dois critérios muito específicos do exame, ou a história de cardiopatia na família, alguma doença materna. Enfim, tem todos esses critérios bem listados lá, né? Essa paciente obrigatoriamente faz o exame. Se essa gestante tiver acesso ao eco fetal, ao profissional que foi habilitado a fazer o eco fetal, seja obstetra ou cardiologista, ótimo, né? Ela fez essa triagem e a gente sabe que esse profissional que foi treinado, ele consegue garantir até quase 99% de certeza de que esse bebê não tem cardiopatia, né? Agora, a avaliação do obstetra que não foi treinado para fazer o eco fetal, mas foi treinado para fazer aquele screening inicial, então ele faz aqueles
andares, né, daquela avaliação mais básica e já ver se não tem alguma cardiopatia muito grave, né, já seria também um excelente parâmetro para indicar aquelas gestantes que devem ou não fazer. Lembrando que ainda temos muitas gestantes, né, aqui no Brasil, no mundo inteiro, a maior parte dos bebês cardiopatas nascem de mães que não têm nenhum desses fatores como risco absoluto. Então, esses riscos são aquelas gestantes que têm que fazer. Elas são obrigadas a fazer esse exame no pré-natal, entre aspas, né? Então, aquela que não é obrigada por esses critérios é aquela que realmente passou, né? Não tem nenhum fator conhecido para ter um bebê cardiopata e, infelizmente, vai ter. Então, todo mundo que tiver disponibilidade de ter acesso ao exame, como é um exame completamente não invasivo, inofensivo, a gente indica fazer, sempre. Acho que o grande problema é a disponibilidade, né? Tipo, ter ecocardiografistas fetais aí pelo Brasil afora, né? Porque assim, a gente sabe que a nossa realidade aqui, principalmente aqui em São Paulo, é completamente diferente da maioria dos lugares. Então, sempre que possível a gente indica, mas a gente sabe que não é o dia a dia, né, das pessoas, das pessoas assim, grávidas. Né? Bom, gente. A gente agradece muito a presença de vocês, acho que a discussão foi ótima, acho que enriqueceu para todo mundo. A gente agradece a participação de quem conseguiu assistir ao vivo também, conseguiu enviar perguntas. E a gente fica aberto para vocês, né, na plataforma educacional, para enviar as dúvidas para o pessoal do TeamCor. E a gente convida todo mundo, quem ainda não faz parte do curso, a entrar na plataforma, conhecer o programa do curso. O curso está extremamente interessante, assim, um programa bem diverso, e fiquem todos à vontade para procurar a gente. Então, muito boa noite, e a gente vai encerrar o nosso evento de hoje. Até mais. Obrigado. Obrigado. Obrigada. Tchau, tchau. Obrigado. Boa noite.